Moradores de Fernandópolis ficaram sem atendimento na Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes da cidade. Isso porque houve uma explosão no prédio. Uma sindicância vai ser aberta para apurar o que provocou o estrago, mas a hipótese de atentado foi descartada. O delegado seccional de Fernandópolis disse que ainda vai decidir o que fazer em relação ao atendimento realizado na Delegacia de Investigações sobre Entorpecentes. Uma das alternativas é fazer o trabalho em outros distritos policiais ou aguardar até que o próprio prédio esteja em condições de receber o público e os servidores. De qualquer maneira, ele afirma que a população não vai ser prejudicada. Qualquer outra ocorrência que for dirigida à DIS, nós podemos deslocar para uma outra unidade da cidade. O serviço de entorpecentes relativo ao combate ao tráfico entorpecente não vai ser interrompido e a população pode ficar tranquila que nós vamos adotar todas as providências para regularizar a situação. Bombeiros, Defesa Civil e funcionários da Companhia de Energia Elétrica estiveram no local para garantir a segurança e avaliar as condições do prédio. A parte de cima foi a mais comprometida. Estruturas de ferro, como grades e janelas, foram arremessadas para o meio da rua. Nossa equipe também esteve no local ontem à noite, após o fato, e constatou que algumas rachaduras da parte superior haveria essa necessidade de interdição. Então, a partir deste momento, o imóvel está interditado na parte superior. Todo o estrago teria sido causado por conta de uma explosão que provavelmente aconteceu depois de um curto-circuito na rede elétrica. E como no local havia materiais como cartuchos e pólvora, a situação foi agravada. Luiz, que tem uma academia bem ao lado da delegacia, viu quando tudo aconteceu. Aconteceu uma pequena explosão, parecia uma bombinha, bomba de criança mesmo, e entrou uma fumaça dentro da minha escola ali. Aí eu liguei para o corpo de bombeiros, né, vim aqui dar uma olhada, se era um princípio de incêndio, alguma coisa. Aí, antes do corpo de bombeiros chegar aqui, teve uma segunda explosão, a gente estava tudo aqui na frente, onde a janela foi arremessada para fora, junto com os destroços da explosão, né? A hipótese de atentado está praticamente descartada, já que não existem sinais de invasão no prédio. A polícia vai agora abrir uma sindicância para apurar o que de fato causou as explosões. A perícia ainda não foi concluída, né? Ela vai ser concluída ainda, ela não nos passou ainda a causa, né? Mas pelos elementos que nós temos até o momento, parece que deve ter sido um acidente realmente.